Bateu saudade da comida da terrinha paraense? Foi. Só tem um lugar aqui em Manaus, um lugar para onde você pode ir correndo matar esse desejo. Sabe, já sabe, né? Casa Paraense, vem para cá, querido, vem para cá, vem para cá. Tome a cunha no pitiu, vai a cunha, vai. Eita! Ué. Agarça namoradeira. Parou. Namoro. Isso é um ponto de macumba, né? É que faltou minha mãe para dançar com ele, né? É, sua mãe que dá um show aqui com a gente. Vá, abraço, sai. Mãe. Beijo, mãe. Ei, lá você vai encontrar todos os sabores típicos do Pará. Tacacá, vatapá, caruru, caranguejo, açaí, pato no tucupi, maniçoba e muito mais. Dá água na boca, não dá? Só de imaginar. Ei, se tu caiu nesse mundo de paraquedas e nunca experimentou nada disso, vai lá. Tira, meu filho, pode tirar, você vai morrer também. Na Casa Paraense. Pede o X-Tudão. Em um único prato, tu vai ter uma explosão de sabores. Fala o que você trouxe pra gente hoje. Tudo bom? Tudo bem, Siqueira. É um prazer estar aqui de novo. Que bom. Maniçoba é o prato que é acostumado a falar aquele cara que é feio, mas falar que é gostoso. É o prato que o pessoal fala que é feio, mas é gostoso demais. Tome, vem cá, você que é do Pará. Você que é do Pará. O pato no tucupi. Uhum. Aqui a gente tem uma farofa de piracuí. Farofa de piracuí. Farofa de camarão. Essa aqui, eu sou fã. Essa aqui eu sou fã. A farofa de charque com banana. Ixi, Jesus, é bom demais! Aê! Lasquei-me. E a farofa de banana. E Siqueira, lá no Instagram agora, aqui, você pode ir lá no nosso Instagram. Casa Paraense. É casa, _, paraense. E tem uma enquete lá. Pra saber se você prefere o pato no tucupi ou a maniçoba. Ou o tucupi do pato. Não é, não. Ei, a Casa Paraense. Vai comendo, vai. Com fé, tá bom? Tá gostoso? Tem farinha novinha aqui, tem ó. Tem farinha aqui, ó, novinha, deixa eu botar aqui. Isso! Quem quer o pato no tucupi? Vem cá, Zé Ressaca! Vem, Zé! É bom pra curar ressaca. Pra tudo, e ele vive bêbado, não é? Olha. Vai, lindo, vai. Ei, vai falando. Então, o pato no tucupi também é uma culinária paraense, né? E a maniçoba, ela é feita da folha da mandioca, triturada. E tem que cozinhar durante 7 dias, porque senão o cabra morre, se não cozinhar direito. Só cozinhou 6. Vai, mas comendo, vai. Tá vivo, então vai. Tá bom. E a gente também trouxe aqui um suco de maracujá pra acalmar. E um suco de taperebá. Boa. Você pode ligar no 91592896. Agora com certeza não vai dar, que deve estar tudo congestionado, né, por causa da audiência do nosso... Graças a Deus, senhor. Do nosso velhinho, que ficou mais velho. Parabéns também. Não, obrigado, meu filho. Obrigado mesmo. E você pode mandar o WhatsApp lá. Manda o WhatsApp no 91592896. Ou tu pode ir lá na Rua Valência, no Planalto, no número 16. Ou tu pode ir também na Avenida das Torres. Uhum. Siqueira. Oi. O negócio tá tão bom, graças a todos vocês aqui. Graças a Deus. Graças a Deus. Que a gente vai estar inaugurando também. Oi. Lá na Cachoeirinha, uma nova unidade. Daqui a um mês, mais ou menos, a gente vai estar inaugurando lá. E Siqueira, sabe pra onde que a gente vai também, Siqueira? Não. Fernando de Noronha. Olha! Olha! Rapaz, o negócio tá ficando até internacional. É, o Thiago tá indo embora, meu irmão. Mandar um abraço aí pro chefe Vitor Machado, que tá lá. Vitor Machado, um abraço. Olha. Vai falar, dá um endereço novo. Então, galera, lá na Cachoeirinha vai ficar na Juricala com a Carvalho Leal, que vai ficar perto do Prozamin. A gente vai poder atender o pessoal lá do Educandos, lá daquela região, do Terminal 2. E a gente está muito feliz, só tenho a agradecer. Graças a Deus. Vocês. Gente. Que Deus dê muita saúde aqui pro Brasil. Amém. Manda um beijo pra sua mãe. Que você nunca saia de Manaus, pelo amor de Deus. Amém. Deus me livre. Quem nunca saiu sou eu. Ah. Esse é o pato do tucupi. Pato do tucupi. O Siqueira gostava mesmo era da galinha, né? Bom demais. Ei, gostava não, eu gosto ao vivo, né? Ele fazia isso aqui, ó. Chupava até os ossos, ó. Os ossos. E muito. A sua mãe, aquela rapariga velha. Aquela rapariga véia, sua mãe, aquela rapariga véia. Então, galera, é isso. Chupar até os ossos, aí? É chupar no bolso. Vai, rapaz, vai. Então, galera, Instagram, casa, _, paraense. Não fique chateado se a gente não responder você agora no WhatsApp. É um fenômeno aqui, então espere que a gente vai responder mais de 2.000 mensagens, a gente vai responder uma por uma até o final do mês, se Deus quiser. Se eu viesse mais vezes, o pessoal fica chateado porque eu não vi, mas se eu viesse aqui ia travar tudo. Tá? Fenômeno é o sabor da Casa Paraense. Ei, qual o pedido preferido lá? Seu telefone. Ó, tem o X-Tudo Paraense, tem a farofa de camarão. O que é que pede mais?
farofa de camarão, tacacá, o pato no tucupi, a maniçoba. A gente vai trabalhar também com tambaqui assado em breve. Né? Que o tambaqui vai misturar uma a culinária tambaqui paraense, ajuda demais, né? A culinária paraense com a culinária amazonense, né? Com a farinha ovinha e tudo mais. E dá-lhe no pato. E o pato tá bom, olha. Fala o Instagram pra eu comer aqui, vai. Casa, _, paraense, tá? Você pode chegar lá no Instagram, marca a gente, filma a gente aqui. O Tami, que não sai de lá, o Tami vai... Só vive lá. Só vive lá. O Tami tá direto com a Amanda. Amanda vai lá, a Amanda é a esposa do Tami. A Amanda já tá redonda, bichinha, né? De tanto comer. Pato do tucupi. Amanda, um abraço pra Amanda, Rafão, todo mundo que tá vendo. O pessoal fica... Aí, vai lá, fala, manda um abraço pra mim, pô, mas não me esquece. Chega aqui, eu fico nervoso, pô. Olha, só experimentando pra dizer como eu gostaria que você experimentasse, provasse, pra depois você me dar razão, dizer, Siqueira, eu fui na casa paraense, e não é que é bom mesmo? Ah, não quer ir não. Tá bom, liga, faça seu pedido. Tem os aplicativos do Olhinho, ele tá lá. Ah, tá? O cara chega lá, já chega o link, o cara pode fazer o pedido sem falar com a gente. Pronto. Já chega o cardápio digital lá, rápido. É que praticidade. Casa paraense na sua casa, o verdadeiro sabor de Belém do Pará. Dá um beijo na sua mãe, tá? Muito obrigado. Minha mãe tá lá em Nhamundá. Um abraço, Nhamundá. Tamo junto. Aonde? Nhamundá. Em Nhamundá. É do lado de Parintins, é uma ilhazinha. Bem pertinho. Ali. Boa. Obrigado, meu filho. Faro é a terra da magia, né? Faro, 260. Foi lá que o Tami fez o negócio. Tá bom. Pra ficar com a Amanda. Deixa pra lá. É. Ah! Foi lá. O serviço de um bando foi lá. Foi. Né, Tami? É que entende. Dou um no outro, não quero volta. Tá bom, obrigado, viu? Ei, isso aqui é meu. Esse suco também é meu, tá ouvindo? Quem comer, morre. A Rocan aprendeu 51 tabletes de maconha.